que sou voto perdido, mas eu iria no Atlético, eu acho que o Atlético passa tranquilamente. Mas como foi Maruia aqui, vamos de São Lourenço. O segundo, então, tá praticamente definido aqui, é The Strongs ou Grêmio. Só pensar em um dos dois aqui para ser Fluminense e Grêmio ou The Strongs e Grêmio? Eu vou de Grêmio. Vai de Grêmio, né? O André vai de quê aqui? Grêmio seria Grêmio ou Fluminense ou The Strongs? Ué, mas ué, o Grêmio já não tá classificado? Tá, mas não tá definido ainda em qual posição, primeiro ou segundo. Pode ser tanto o Grêmio quanto... Eu acho que vai dar Grêmio, viu? Pelo andar da carruagem, vai pegar o último colocado do grupo, provavelmente aqui. Mas ele vai pra primeiro, né? Se ele não for, ele vai ficar no outro pote, né? Isso. Não, se ele for primeiro, ele fica no lado do Flamengo, se ele for... Então, aqui provavelmente vai ser The Strongs, tá? Nesse segundo lugar aqui. Tá, bota o The Strongs, só por... O tricolor dessa vez, eu não acho que tá com essa bola toda. Eu acho que aqui passaria o The Strongs, tá? Ou o Grêmio. Galeras e River Plate. Aqui e, eu acho que não tem. Aí o Wildes é a pessoa mais certa para nos dizer. Para nos dizer. O River, não acho que tá essa cocada toda. Mas a camisa pode pesar. Mas é horrível, né? O problema muito é esse. Mais pela tradição do que pela bola atual. Pode não ser, mas ainda é o River, né? É. Jogando dentro de casa ainda. Eu vou de River, que também como, eu acho. Como que... eles dizem lá, El Mar Grande Lejos. Colo-Colo e Júnior de Barranquilla. Isso aí é pelado. Peraí, Gonzaga. Do Flamengo. Gonzaga, eu não falei, né? Não, pode falar que você vai no River logo para de rolar. Você não acha River que vai o Talheres, né? Você não acha que vai o Talheres. Pô, mesmo, apesar de quê? Mesmo que o André ache, porque acredita... A gente já ganhou, né? Em tese vai dar 2-1, mas ele tem o direito então. De opinar, evidentemente. Você tem o direito de perder. Não, né? Não, olhando... Por, não, pelo, só pelo... Eu só vou botar o River, porque ele vai decidir em casa. Só por isso. Senão eu daria talher. Entendi a lógica. Colo-Colo ou Júnior de Barranquilhas? Olha isso daí, pelada rapaz, pelada do aterro do Flamengo e pelada da ruim. Esse time do Júnior Barranquilla conseguiu perder para o Botafogo. Então, só de reiva, eu vou no Colo-Colo. Vai, André, e você? Olha, eu acho que eu vou de Júnior Barranquilla, que aquela torcida lá, ela também que... faz um... O Vidal vai perder um pênalti e aí vai azedar tudo. Então eu vou ter de Júnior de Barranquilla também. Então vamos para o outro lado, Nacional e São Paulo. É o Nacional do Uruguai, se alguém tiver dúvida, tá? Time tradicional do Uruguai e São Paulo. Foi decisão nacional que o São Paulo decidiu uma semifinal? Não me lembro. Não estou lembrado agora. A questão é, será que vamos dizer assim, as núpcias Zubeldía estarão valendo até meados de agosto? É. Olha. E 10 jogos, né? Nenhuma derrota. Eu vou de São Paulo só para ver uma brincadeirazinha na próxima fase. Okay. Só para ver uma vamos coisa. Só pra fazer a gracinha na próxima fase. Mas vamos de São Paulo. Vamos de São Paulo. Que aqui, meu irmão. Tem disputa tapetinho. E aí, André? Seria de quem? Nacional ou São Paulo? Olha, eu vou botar um pouquinho de couve. Vou botar uma couve para dar uma azedada. Acho que o São Paulo vacila. Tá bom. Mas você perdeu mesmo, então segue. Botafogo nesse daí, e Palmeiras. Alguém tem dúvida qual é o meu palpite ou não? Olha, pode ser. Sabe o que também pode ser, gente? Ah. Um empatezinho assim. Sabe a decisão no Allianz. Palmeiras. Se fosse no Engenhão... Não. Eu poderia dizer, olha, talvez esse caldo tenha uma chance de azedar. Mas como a decisão Mateus, é no Allianz, eu Mateus, acho que... Mateus, mesmo se Mas o jogo fosse no Vazião, o jogo da volta, nem assim vai encher o estádio, Mateus. Marcos, profissionalismo, Marcos. Claro que enche. Sabe disso. O Vazião enche.
Claro, vai, o engenhão, eles vão conseguir, pô, eles vão o vazião, esgotam-se os ingressos do vazião. Ô, Marco, tu tá vendo os buraqueiros, tu tá vendo as, os buracos que o Flamengo tá deixando também no jogo? Tu viu o que, que a torcida do Vasco também, numa forma também de você poder fazer um olhar assim de fundo? Estava tudo preenchido, mano. Isso quando os caras querem, eles botam. Mas no terceiro gol começou a esvaziar, viu? Foi pra 4, 5. André. E outra coisa, será que eles vão conseguir ter gente suficiente para encher o mosaico? Sim. André, você se lembra da final da Copa do Brasil de 2001 que eles fizeram contra o Juventude no Maracanã? Nem naquele dia eles conseguiram fechar o anel do Maracanã. Também, pô, teve porque problema no trem. Os idosos daquela época já se foram, então é complicado se encher com espírito. Isso aí é Palmeiras, Matheus, não tem nem conversa. É espírito, não, né? Pô, aí é o que eu tô falando, o Marcos não tá considerando o placar, ele tá dando assim, o Independente pode ser 5-0 o primeiro jogo que o Palmeiras se classifica, ele tá dizendo isso. Pra mim, o Palmeiras tem totais condições de ganhar lá e aqui. E você, então, André? Agora eu quero ver sua opinião. O Marco foi de Palmeiras. Eu quero ver você. Você tá falando, mas eu quero ver quem você vai colocar. É óbvio que ele vai de Botafogo, Matheus. Ele adora o não, Botafogo. Não, eu vou ser justo. Vai ser vitória do Botafogo, jogo de ida. Jogo de volta, empata no tempo normal. E, infelizmente, a bola bate na trave. Último chute do Botafogo. E o Palmeiras se classifica. Você entendeu essa classificação, Matheus? O Botafogo ganha o primeiro jogo, empata o segundo, e quem entra é o Palmeiras? É verdade. Agora... Me explica essa, Matheus. Bota a legenda para mim, por favor. É, André, agora fica difícil de comentar. Você falou que ele ganhava o primeiro jogo e empatava o segundo. Eu sou obrigado a concordar com o palestrinho. Mudou aí, André. O regulamento tá diferente esse ano? O que é que o André come antes da live, hein? Que deixa o André nesse estado, rapaz. Ó, Palmeiras aqui, pra gente adiantar. Beleza. Se a gente for entender essa nova regra do André aí, fica difícil. Agora, bom, Penharol, pra mim é Penharol e The Strongest. The Strongest, então, né? Então eu vou de The Strongest. Eu vou de Penharol. Tá bem. Sabe por quê? Beleza. Porque eu quero pegar o Penharol. Ó, tem uma música maravilhosa do João Sabiá que se chama Carne de Sol. Eles assim... como é que é? Ele fala... Na TV tem o Flamengo contra o Penharol. Ele cita Flamengo e Penharol na letra da música. Eu quero pegar, eu gosto do Penharol. Acho sim, a camisa é linda. Agora... agora uma coisa curiosa, por que o Flamengo ficou muito lá para baixo mesmo? Pô, se o Flamengo ficar saindo no lugar do Penharol, isso foi por ordem? Não ia mudar nada, baixo, né, André? Mas não ia mudar nada, André. Se ele tivesse no lugar do Penharol, ia dar no mesmo. Não, mas aí ele poderia já pegar o Palmeiras não, logo de perto. Não, é sorteio, vai olha fazer a chave, como? André. Olha a chave é do Penharol ou Bolívar. Então não adianta. Pera aí, não. Penharol, é o mesmo lugar. Não, mas peraí, o Flamengo só pode pegar o Palmeiras nas... Semifinal. Nas semifinais. Então não adianta estar no lugar do Penharol. Uhum. E vamos lá. Então, Bolívar e Flamengo, Flamengo e Bolívar. Depois do 6-1, Mengão, malvadão. Olha, Flamengo. Não, gente. Olha, essa base, essa chave aí do Flamengo aí, é que eu falo, se você for pensar como torcedor, eu, com esse técnico, eu fico com o pé atrás. Eu acho que... Você está dizendo resultado... que o Tite... Sim, o André. Resultado de André, volta você vai... Você viu o Bolívar no Maracanã, o que foi, né, André? Cara, mas tu não tá... Os caras já estavam classificados na medida do possível. Tá, tu então não tá considerando... Se você pudesse mensurar em percentual, quanto... A menos que eles jogaram por estarem classificados. Não vou falar em jogar. Esse jogo Flamengo e Bolívar aí, vai de 60-40. E outra coisa, não faria mais, o jogo não faria mais diferença, né? O Flamengo,
Até por ser sorteio, não ia ter como escolher, né? Não tem nem como dizer. Então, beleza. Não, sabe porque o Marcos, Vamos pro próximo. Quais vamos são as o Marcos, se você botar no histórico recente aqui, quais foram as situações que o Flamengo porque por mais que ele seja oitava de final, o Flamengo perdeu pro Cruzeiro. Lembra, Numa? Não, mas olha só, o Flamengo, quando ganhou do Bolívar, não chegou a 19 ou 21 jogos invictos de Libertadores no Maracanã? Sim. É um número grande, assim. Vocês conseguem projetar? Já tem a projeção do jogo de volta, de um intervalo entre o primeiro jogo das oitavas? 14 e 21. Aí pode ser terça, quarta ou quinta, mas é 14 uma de semana. Agosto e 21 de agosto. Uma semana de diferença. Vamos lá, vamos para a próxima fase aqui. Eu já vou dizer o que eu faria. Jogaria contra o Bolívar, no dia seguinte o time já ia para a Bolívia. Para chegar lá uma semana antes do jogo. Ah, mas o Tite é muito gentil, ele vai só no domingo, porque ele gosta de pegar, não gosta de pegar a estrada. Então. Bem, São Lourenço e Grêmio. Eu iria de Grêmio, por incrível que pareça. Cara, eu não, viu? Eu iria de São Lourenço. Não, ficaria feliz pra caramba que fosse o São Lourenço. Ó, o Rodrigo Caio fechou com o Grêmio, hein? Fechou? Ok. Já era um namoro antigo que o Renato o queria lá. André? Então, vou torcer muito pro Rodrigo se haver bem lá. André, mas eu vou com você, Matheus. Hoje eu vou dar uma de torcedor, não de um analista. Vou de São Lourenço, pronto. Vou torcer pro Grêmio do Papa. Eu vou de Grêmio. Mas passou o São Lourenço, porque é 2-1. River Plate e Aí eu vou de River. E de Júnior Barranquillas. Vou de River. Vai de que, André? River Plate ou Júnior Barranquilla? Vou de River. É River. Desse lado. Vamos pro outro lado agora? Rapidinho. Paulista. Deixa eu entender aqui. Porque o São Paulo, vocês eliminaram o Fluminense logo o sindicato? Porque perdeu. Simples. Perdeu para quem? Pro Grêmio. Para mim, Grêmio. Perdeu pro Grêmio. Não, gente. Que isso? O Thiago Silva veio para cá só para perder logo nas oitavas? Uhum. E por acaso o Thiago Silva é algum mágico? É. Que isso, Marcos? Já vamos ter sério. Ali tá meio irônico. Vamos lá. São Paulo e Palmeiras. São Paulo. Aí, clássico São estadual. Paulo. É por isso que eu queria botar o São Paulo aqui nessa fase. Uhum. Para mim é o único que azeda o caldo do Palmeiras aí. Né? E tem azedado constantemente. Exatamente. Então, é para manter essa constância aí. Vou que de quero São aí. Paulo. O André vai de quê? Agora, caso passasse o Botafogo. Caso não passou, André. Caso passou o Palmeiras. Se tivesse passado, seria o Botafogo. Mas é o São Paulo agora. O Palmeiras agora, porra. O André é apaixonado pelo Botafogo, cara. Você quer. Cê, essa camisa aí, você tá usando a camisa do Botafogo agora? Deve ser, cara. Não, só até ser. Que não, cara. Vamos lá. É São Paulo. Bom, e Palmeiras. Vamos de São Paulo. Ganhou, né? Eu vou de São Paulo também, só pra dar a zica o caldo do Palmeiras. E aí vem Flamengo e Peñarol. Depois do 6-1, Mengão malvadão. Porto? Vai Flamengo. E aí, ó, clássico brasileiro, hein? Ó, temos um clássico argentino de um lado. E um clássico brasileiro do outro. Quem passa, River ou San Lorenzo? Agora, vai, depois eu falo. Vai os Tereza. Eu vou de River. Imagina que a final possa ser, vai ser na casa do Rizzi, né? Caramba, tem isso. Tem isto. André, o que eu sabia é que o estádio já havia sido escolhido. Agora fiquei sabendo que não. O estádio ainda não foi definido. Ah, não. Já três estádios que estão ainda isso, na briga. Exatamente. Só a cidade que a foi cidade definida. Tá definida. Isso, a cidade está definida, o estádio não. Mas há quem diga que vai ser no Monumental, que tem que ser assim. Acho muito bizarro não ser no Monumental. É, até porque o estádio está lindo de morrer. Tá, exatamente. Eudes, você já foi no novo Monumental, Eudes? Nos contes?
Isso. O Marcão foi de River, o André vai de quem? Ah, vou de River, né? Ele também tem que ter senso. Tem nem pra onde correr aqui, né? E aí, meus amigos, São Paulo e Flamengo, a gente vai se vingar do São Paulo pela derrota do ano passado para a Copa do Brasil? Olha, eu diria que a única vantagem que a gente tem é que a gente não vai enfrentar o melhor técnico brasileiro, o gênio da raça Dorival Júnior. É, mas bom, então... Alexandre, eu acho que você está certo, mas eu acho que essa diferença é um pelo. É, mas esse lado está mais difícil mesmo, né, em termos e de... Se o Grêmio vier para o nosso lado, aí eu acho que a diferença aumenta entre o equilíbrio. Mas se o Grêmio ficar do lado de lá, como eu acho que vai ficar, então eu acho que está muito, muito, muito próximo. Eu gostei muito dessa divisão aqui. Achei que ficou bem, bem distribuído. Eu só achei que tipo assim... Agora, se tivesse critério de gol fora, quem tu acha que ia ficar jogando, esperando o resultado de casa? Isso muda, né? Mas fora, gol, cara, ó, deixa eu dar uma aí que vocês o Palmeiras aqui, tinha mais chance ainda. É, de fato, é verdade. Então... O jogo pela Copa, o jogo que tá faltando entre Grêmio e Estudiantes de La Plata, será sábado agora. Sim, sim. Era sábado, então. E o jogo do The Strongest é na Bolívia ou é no Chile? The Strongest. Deixa eu ver. Pera aí que. Calma lá. Deixa eu pegar aqui os resultados. Jogos do Libertadores. Vai, meu filho. Mata-mata, não. Fase de grupo aqui, mata-mata. É, o jogo do The Strongest, na verdade, só falta esse mesmo, já foi. O que tinha que ser, já foi. Só falta o do Grêmio e Estudiantes de La Plata. Tá bom. Então de fato, é o jogo que vai decidir quem... Tá. Quem Mas aí, como é que tá o saldo de gols? Eles não vão empatar em número de pontos? Empata em número de pontos. Ganhar. Então, como é que tá o saldo nesse momento? O saldo do gol tá... Tá empate também os dois. Ah, então se o Grêmio ganhar para 1-0, fica em primeiro. Fica em primeiro. Então, aí, se o Grêmio ganhar, fica em primeiro. Aí. Não empata em pontuação. Ok. Passa para. Não empata em pontuação? Passa, não. Inclusive? Não. Passa. Ah, bom. Então é possível que o Grêmio ganhe. Mas. É. Vou torcer muito para o Grêmio ficar em segundo. Eu preciso do Grêmio em segundo, inclusive. Vamos lá. Para a gente fechar essa disputa aqui, São Paulo e Flamengo. São Paulo e Malvadão, galera. Adenor e Zubeldia. Eu vou de Zubeldia. Zedou, André. E você, quem vai? É isso, não, eu vou de Flamengo. Aí já chegou até aí. O Flamengo no Morumbi gosta de dar felicidade para o São Paulo. Ó, defende da agora. Agora, por outro lado, a gente tem ganhado dele nos últimos jogos, né? Teoricamente, se chegarmos a isso, o segundo jogo é em São Paulo. Não, ô Marcos. É. Eu sei que o São Paulo saiu em primeiro. E São Paulo fez mais pontos que o Flamengo. É, de qualquer jeito a gente decidiria fora. O Flamengo, se ele fizer um resultado de um gol de diferença, ele sabe administrar no mata-mata. Agora, se o Flamengo sair do Maracanã com 0-0, eu vou delas. Deus. Você vai deixar o André escapar assim impunemente? Que o Flamengo, com vantagem de um gol, sabe administrar? É, eu acho que ele... Você vai deixar isso, Matheus? Sem resposta, André... sem uma réplica, uma tréplica? O André, Flamengo com a vantagem é um perigo, André! O Flamengo com a vantagem é um perigo para o Flamengo. Olha, já sei como é que o Flamengo vai se classificar contra o São Paulo. Acompanha comigo, Matheus. Vai lá. O Flamengo perde o primeiro jogo e empata o segundo. Aí se classifica. Aí se classifica.